Fala, meu meu povo! povo. Modern Love, acabou o vídeo. Não? Como Modern assim? Love é a melhor série da Amazon esse ano. Vou te provar que tem um zilhão de séries tem da. Tem um monte de série. Cara, agora sim, eu preciso enaltecer. Esse já é nosso terceiro vídeo da série de séries. Sobre as melhores séries dos canais e dos streamings que a gente acompanhou em 2019. E não acaba por aqui. A gente decidiu, a gente achou mais justo fazer por canais e séries e streamings e tudo mais. Porque eu sei que todo mundo quer o top 10 e tudo, e isso vai estar em algum momento até o fim do ano. Mas antes disso, a gente queria ter um momento nosso para enaltecer todas as séries legais. A gente sabe que a comercialização de série está cada vez maior. A guerra dos streams está cada vez mais... Exato. Incisiva. E a gente está ganhando muito conteúdo nisso, sabe? E a gente está assistindo muito conteúdo em vários lugares diferentes. Na verdade. Agora tem a Apple TV também. Daqui a pouco tem o Disney Plus aqui no Brasil. Enfim, a gente queria ter esse momento nosso. Talvez se torne uma tradição do canal de fim de ano. Já que a gente acompanha tanta série, né? A gente assistiu mais de 200 séries esse ano no básico, assim. Porque só de fazer essas listas de primeiras temporadas que a gente assistiu, até agora já tem mais de 30 séries aqui selecionadas. Caramba, é muita coisa, cara. Então, só de novas temporadas e tudo mais, já foi muito conteúdo assistido esse ano. E é legal ter esse momento aqui nosso pra enaltecer todas as produções também, né? Exatamente. Já temos vídeo aqui no canal sobre as produções da HBO e da Netflix. Vou deixar os links aqui na descrição desse vídeo. Hoje a gente tá fazendo da Amazon e amanhã sai da Fox aqui no canal. Fox! Vamos falar da Amazon então? Fox, Lace, Disney ou ainda não? Não, ainda não. Mas acho que a gente pode enfiar o Mandalorian ali, hein? Enfiar o Mandalorian assim como quem não quer nada. Do tipo, opa, Mandalorian. Eita, a gente pode ler o vídeo de amanhã. É isso bom? Aí, beleza. Enfim, vamos lá. É, a Amazon esse ano lançou muito conteúdo legal, inclusive foi um dos melhores stands na CCXP. É verdade. Por conta dos seus conteúdos originais, acho isso digníssimo. Parabéns, Amazon. Parabéns. A gente foi num evento da Amazon agora no fim do ano também e eles anunciaram muita série brasileira pro catálogo no ano que vem. Eita. Então vai ter conteúdo maneiríssimo na Amazon chegando. Até série com Pablo Vittar vai ter. E eles deram uma revolucionada também com esse rolê de mudar a assinatura, botar R$9,90, tirar o frete do Amazon.com. Muita gente assinou o serviço e aí as séries deles se tornaram mais populares. Exatamente. Acho esperto, acho incrível. Numa guerra vale tudo, menos ser o quê? Antiético. Eles não foram. Numa eles só guerra, alteraram numa o rolê. Guerra? Não pode ser antiético. Horas... Me deixem em paz. Eu acho que vale. Deixa aí nos comentários o que vocês acham. Selecionamos 7 séries do Prime Video que pra gente foram as melhores de 2019. Primeira fase. Pra vocês podem ser outras, então vai comentando aí pra gente nos comentários. Primeira fase, a gente entra logo de cara com... Modern Love. Ah, cara. Essa série cristalzinho do Prime Video. Que série linda. Que faz a gente chorar do começo ao fim, faz a gente refletir, faz a gente se apaixonar várias vezes. É tipo Black Mirror, só que do bem. Ai, do amor, né, cara? É muito bom, muito, muito bom. A gente viu algumas pessoas dizendo que não viu muito amor moderno nessa série. E eu acho que a maior modernidade que o amor pode apresentar nos tempos que a gente vive hoje é ser absoluto, estar acima de todas as coisas, todos os preconceitos, todas as questões, todas as bolhas, todas as brigas, todos os lados direitos e esquerdos da vida. Eu acho que o amor, ele supera tudo isso. E essa série traz essa mensagem. Eu acho que o amor moderno dessa série é falar sobre o amor sem os estereótipos. Exato. Que a gente já tá acostumado. Ela tá acima de tudo e de todos, isso é, né? Moderno. Eu amei Modern Love. Além do elenco impecável que essa série tem, as histórias são maravilhosas. Segunda temporada confirmada. Confirmadíssima. Faz a gente refletir muito, né? Sim. Lembrando que, assim como nos outros vídeos, eu vou deixar aqui na descrição o link dos vídeos e das playlists de todos os conteúdos que a gente tá falando. Eita, pra tu não sair mais desse canal, é isso? Conteúdo aqui no canal. Então, fique à vontade para passear pelos nossos conteúdos. E em segundo lugar, já entra quem? Good Omens. É isso aí. Que a gente não fez vídeo. Tu tá de brincadeira. Não, a gente não fez vídeo. Qual de o nosso problema? Não faço ideia. Coisas aconteceram em 2019. Maravilhosa! Caraca, cara, essa série é incrível. A gente faz na segunda temporada. Que eu já nem lembro mais, pra poder comentar. Mas a gente gostou muito dessa série. David Tennant.
Ela tem um ritmo um pouco mais lento de contação de história. É, um ritmo britânico. É, aliás, a Amazon tem um ritmo mais lento de contação de história mesmo. Geralmente, e de criação de série também, porque ela tá no padrão ali, tipo, eu lenta. Só te entrego tesourinhos. Tesourinhos, exatamente. Bora lá, então, que tem mais conteúdo. Marvelous Miss Maisel, eu tenho que colocar na lista sempre, porque, afinal de contas, é a minha favorita da vida, né? É, muito linda. É minha Lorelai Gilmore da minha vida adulta. Temos uma M. Sherman Paladino maravilhosa produzindo essa série, dirigindo essa série, roteirizando essa série. Até emociona. Próxima temporada vai ter Lorelai, sem ser Lorelai. Vai ter nossa Lauren maravilhosa. Tá preparada pra ver isso? Não. Nem um pouco. Nem um pouquinho. Vai te abalar sério, não vai? Vai. Certeza que vai. Bom, The Expanse não entrou na nossa lista. Não, por porque quê? A gente não assistiu, mas a gente assistiu dois painéis dessa série já esse ano em Comic Con. E tá bom, Amazon, vou assistir. Meu Deus do céu, que insistência! É verdade. Mas eu não assisti ainda, então não entra na lista. Próximos. The Man in the High Castle, a gente não terminou ainda de assistir. Eu sei que esse ano saiu a quarta temporada na Amazon. A gente ainda não concluiu essa história. A gente acha a série muito lenta, mas eu sou apaixonada pela história por conta do rolê da Segunda Guerra. Mas ela é muito lenta, gente, sem tempo real, assim. Eu tento, mas é muito lento. É, precisa de tempo. Preciso de tempo. Agora tu tá com tempo. É, mas eu tenho um monte de coisa pra fazer no meu tempo livre agora. Eu tenho um monte de pendência pra fazer no tempo livre. Caraca, o tempo livre da Cris é o menos. É o tempo que não tá livre, meu cara. Meu tempo livre é ocupado. Ela tá planejando há meses o tempo livre. Sim, aí ele é muito ocupado. Não tem um segundinho livre mesmo. Eu tenho um monte de coisa livre pra fazer. Uma pergunta que não quer calar, Cris. Ah. Fleabag não entrou na nossa lista. Não, porque eu achei uma bosta. Não é por isso. Não me importa que ela ganhou a premiação de qualquer coisa. Mas o que importa é exatamente isso. Não, pra mim não importa. Sabe por que não importa pra você? Porque você pegou ranço. Peguei. Porque ela venceu das suas queridinhas dos não, premiações. Não, na real eu tentei assistir, eu fui justa. Eu tentei Sim. assistir antes dela ganhar. Foi antes. Ah, ela já tava mega, Mas tipo, eu sendo falada que iam ganhar. Então, não, as pessoas estavam enaltecendo como uma série muito boa, assim como acontece com vários outros conteúdos. Tipo, fui assistir. VIP, que a gente também não gosta de jeito nenhum e ganha um montão de Fleabag. Prêmio. Achei horrível. Mas assim... Eu já expliquei por que eu achei Fleabag horrível. Não é uma série que conversa com a minha maturidade nesse momento. Eu não concordo com a forma que essa protagonista lida com a história dela, mas eu entendo. Parece... Mas ela não parece que tem a idade que tem. É, não, eu entendo. Mas ela não me representa enquanto mulher de 30 anos. É. E aí, da mesma forma que eu colocasse, sei lá, uma criancinha... É, fazendo pirraça e dizer que aquela criancinha representa todas as crianças, eu tô sendo o quê? Injusta. Injusta, não é? Nada representa todo mundo. Então, Fleabag não me representa. Nem consigo. Ela me irrita. Próximo. A protagonista me irrita. Sai daí. Boa. American Gods, perfeita sem defeitos. É isso que eu tenho pra dizer. Agora, tá tendo muita treta nessa série, trocou showrunner, agora tem demissão de personagem, acusação de racismo... Sei lá, sabe? Cansou. O universo de Neil Gaiman é um universo sempre caótico. É. Eu acho que isso foi pra série também. Calma, Beto, a gente tá gravando o vídeo, querido. Ora, mora dessa. O cachorro começa a suviar aqui no lado. Final de 2019, mole. Passou o dia inteiro dormindo ali. Ah, para, não. Ih, deixa gravar o vídeo. Mas é sempre bom. A história é muito boa e merece sua atenção sempre. Está na nossa lista. Ela é a número... Perdi as contas. 5. Temos The Feed, que a gente não assistiu é na sobre o que é, Amazon. Nem sei sobre o que é. Então, nem sei sobre o que é, mas eu fiquei muito curiosa pela imagem. Ah, entendi. E o nome é O Feed, né, cara? Eu fiquei mais curiosa ainda. Tem bolhas, tá vendo? Tem bolhas, aí digitais, eu acho, né? Não sei, eu fiquei curiosa. Eu olhei pra ela e pelo que eu vi, acho eu que são que era séries reflexo individuais. De janela. São histórias individuais. Ah, maneiro. Não, não sei, fiquei curiosa. Eu olhei a imagem e fiquei tipo Electric Dreams. Se você acha que a gente tem que assistir, fale por que temos que assistir. É, se você já assistiu The Feed, conta aí pra gente, que a gente quer saber. Meu cabelo tá todo cagado. Hannah e Jack Ryan, não assistimos ainda. E são duas séries... Ó, Hannah... É uma série que me deixa aflito só de ver o trailer. Pois é, eu queria muito assistir Jack Ryan também, porque Krasinski, né, gente? John Krasinski é maravilhoso. Amamos. John Krasinski é igual o Geraldão. É o Geraldão da Amazon. Ah, entendi. Gostamos de Krasinski. É, a gente gosta mesmo dele. Enfim, não Caraca, assistimos E é ainda. Pior que a gente, na New York Comic Con, a gente entrou no painel de Jack Ryan. Sim, ele tava lá. Ele tava pra entrar. Krasinskando. Ele tava pra entrar no palco. Aí eu falei com a Cris que a gente tem compromisso lá fora, a gente tem Mas que sair. Mas a gente viu ele entrando. É, aí ele botou os pezinhos dentro do palco assim aí a gente saiu. Eu fiquei pra ver Krasinskar, Krasinskando. É, a gente só olhou. Ele é incrível. É. Parabéns.
Cama em Casado com Uma Mulher Linda, né, gente? E The Way também, né? The Way não, The Office. Ah, tá. Vamos falar mal de The Way também aqui na... Não, agora não. Na Prime. É outro vídeo isso. Tá bom, tá bom. Hunters eu botei errado na lista, a gente ignora solenemente, porque Hunters não estreou ainda, mas é uma série com Al Pacino, já fica a dica aí pra você, é. Com Al Pacino na Amazon, que estreia agora no início do ano, fica Eita. A dica. E Undone, eu não sabia que era uma animação, toda vez que eu procurava a imagem e de Undone, eram pessoas que estavam no pôster, mas gente, agora Undone tem animação, mas é tipo... Pessoas animadas? Mas, tipo mas aquela é tipo... música, aquele Osmosis. É tipo o Jessica Rabbit lá, que contracenou com o Brad Pitt naquele filme lá, dos desenhos. Deve ser. Não lembra? Uh-uh. Eita, tá bom. Mas Undone e Hunters, então, não estão na nossa listinha, porque um não estreou ainda e o outro não assistimos. Boa. Mas conta aí pra gente se é bom. E Ted Bundy, que tem também uma minissérie na Amazon, sei que tem na Netflix, sei que saiu no cinema, ou seja, o Ted Bundy bombou esse ano. Nenhum desses tá na nossa lista, só pra Nenhum você saber. Deles. Né? A gente não assistiu, como é que a gente vai falar? Porém... The Grand Tour é uma curiosidade, assim, porque como vocês muito bem sabem, eu amo conteúdo de carro. Isso é só crítico. Eu amo carro. Amo muito. E eu amo carros em alta velocidade, é. Correndo por lugares paradisíacos. E é por isso que eu amo Velozes e Furiosos. Eu amo. E é por isso que eu amei Esquadrão 6 também, porque a cena inicial de Esquadrão 6 é impagável pra mim. É verdade. Bota um conversível daquele na minha mão e me bota num filme de ação, pelo amor de Deus, Hollywood, é tudo que eu te peço. E aí, The Grand Tour são três caras super cascudos do universo do automobilismo, que saíram dos seus empregos tradicionais de televisão e tudo mais, e criaram essa série em que eles testam carros fenomenais pelas estradas da Europa. Eu amo. É interessante. É isso. É interessante, é divertido também. E é incrível. A Cris adora, cara. E tem humor britânico. É, que eu acho também incrível. Adora isso. Ou seja, pra você apaixonado por carros e por humor britânico, The Grand Tour fica a dica pra você. Boa. Muito bom. Próximo. E a próxima, The Widow e Goliath, não assistimos também. Nenhuma. Comentem aí se vocês curtiram, se já assistiram na Amazon. Eu tenho curiosidade de Goliath. Ah. Porque o nome é maneiro, é Golias. É Goliath. É. Tá bom. Próximo. Carnival Row, achamos chato. Por que que você usou como imagem de capa Carnival Row? Porque as pessoas curtiram. É mesmo? É só a gente mesmo, igual Fleabag, entendeu? É uma parada nossa. Nossa com a gente mesmo. É um ranço particular. Particular. Entendi. Mas embaixo tem The Boys, que é muita bom. Gente achou super estimado e a gente adorou. Então fica aí a contradição da vida da gente mesmo. Fazer o quê? Cada um é um, né? É, isso é pra mostrar a... Que a gente nunca tá certo, ninguém. Ah. Ninguém tá certo, cada um só tá como é. Entendeu? Como o universo é singular. Exato. Boa. E é isso, acabou. Comenta aí pra gente quais séries da Amazon Prime Video você mais curtiu em 2019. Boa! Tenho certeza que você assistiu bastante séries que nem a gente também. Queremos a sua opinião, queremos saber quais séries você mais Sempre. Assistiu. Quais você virou mais fã. Enfim, conta aí pra gente tudo. A gente ainda vai fazer vídeos de séries canceladas aqui no canal. Porque teve muito vídeo cancelado, muita série cancelada. Ah, no é povo bizarro. Se descontrolou no rolê do cancelamento. É a quantidade de cancelamentos é algo assim, surreal. É, comenta aí que a gente quer saber a sua opinião. Beijos. Espero que você esteja curtindo esse especial de fim de ano. Tchau. Tchau.